Bom dia, meus irmãos. Hoje nós teremos um dia muito alegre juntos. Daqui a pouco vamos tomar um café da manhã, bem reforçado. Por isso que eu pedi para todo mundo vir em jejum, né? Porque a partir das 9 horas nós vamos estar juntos, compartilhando a comunhão e da comissão, né? Vamos comer juntos como igreja. Através da Escola Bíblica Dominical. Eu louvo a Deus pela visão do nosso irmão Daniel, que neste ano está dinamizando a nossa Escola Bíblica. Isso é muito importante. E nós sonhamos com novos alunos, sonhamos com uma Escola Bíblica dinâmica cada dia mais e proporcionando a todos nós esse momento de comunhão, esse momento de interação entre as famílias. Muito bom, muito bom. Vamos começar com uma palavra de oração. Quero convidar nesse momento para orar nosso irmão Evaristo, que olha a Deus, agradecendo por mais um domingo estarmos juntos como igreja, como povo de Deus. Amém. Em pé, meus irmãos, nós vamos ler a palavra de Deus em Lucas capítulo 6, a partir do verso 17 até o 23. Lucas capítulo 6, de 17 a 23. Eu inicio os versos ímpares e toda a igreja, versículos pares. Lucas capítulo 6, verso 17. E descendo com eles, parou num lugar plano, e também um grande número de seus discípulos, e grande multidão de povo de toda a Judéia, de Jerusalém, e da costa marítima de Tiro e de Sidom, os quais tinham vindo para ouvir e serem curados das suas, eu creio que, enfermidades. Toda a multidão procurava tocar-lhe, porque saíra dele virtude e curava a todos. E levantando ele os olhos para os seus discípulos, dizia: bem-aventurados vós, pobres, porque
Bem-aventurados vós que agora tendes fome, porque sereis fartos. Bem-aventurados vós que agora chorais, porque haveis de rir. Bem-aventurados sereis quando os homens vos odiarem, e quando vos separarem, e vos injuriarem, e rejeitarem o vosso nome como mal, por causa do Filho do Homem. Folgai nesse dia, exultai, porque eis que é grande o vosso galardão no céu, pois assim fazem os seus pais aos profetas. Amém? Amém. Podeis assentar, irmãos. Nós vamos louvar o Senhor com o hino número 9 do nosso cantor cristão. O hino de número 9. Daniel está presente? Ah, ok. Vamos cantar então. Os irmãos que puderem se colocar em pé, vamos louvar o Senhor com a ajuda aí do irmão João. Não? Vamos lá. Quem que pode tirar? Maninha, pode tirar para nós, sim. Santo, Santo, Santo. Primeiro secretário lá da Ordem dos Diáconos da Associação.
Então estamos representados na Ordem dos Diáconos, Associação dos Diáconos, na MCM. Nos olhos o irmão não entrou não, né? Irmão, aqui? Não, os olhos já tinha a diretoria, só colocou o presidente, né? E estamos, e como membro do conselho, pastor, por ser pastor da igreja. Então, meus irmãos, vamos orar pela nossa associação, a IBANCA, Associação de Igrejas Batistas de Mogi das Cruzes e Adjacência. Próximo dia 27 de abril, já está no calendário da nossa igreja, haverá o primeiro capacitar. Esse capacitar vai trazer palestras para diferentes áreas da igreja. Será na Igreja Batista em César de Souza. Quem é do louvor terá uma pessoa específica lá do louvor, falando sobre louvor, jovens, adolescentes, como trabalhar com jovens e adolescentes, palestra para os próprios jovens e adolescentes, palestra para pastores, palestra para crianças, líderes que trabalham com crianças, enfim. Será o dia todo, das 9 às 17 horas, na Igreja Batista em César de Souza, dia 27, deixa eu ver se consigo ler aqui, 27 de abril, você consegue ler aí, Caio? A cada palestra, o que vai acontecer? Eu não estou conseguindo ler. Louvor e palestra geral. Vai ter a palestra geral do pastor Renê, o que mais? Socorro, sou líder de jovens e adolescentes. Você que quer liderar jovens e adolescentes, palestra sobre isso. Vida emocional saudável. Vida saudável, emocional, psique, com o psicólogo Hildo, pastor Hildo. Os desafios da juventude, namoro, profissão e sexualidade. Você que é jovem, solteiro, essa palestra é para você. Diáconos confiáveis. Diáconos confiáveis. Você que é diácono, vai lá. Dinamizando o ministério infantil da sua igreja. Pessoa da área do ministério infantil, essa palestra é para você. Pregação esportiva. Expositiva. É expositivo isso. É pastores e quem deseja pregar, ok? Só comentar que não estou conseguindo enxergar também. Gestão da EBD. Gestão da EBD, líder de EBD. Obrigado, cara. Acabou? Acabou, só essa. O dia inteiro, palestra para todas as áreas da igreja. O valor é R$20, incluso o almoço, mesmo não está de graça. Você vai almoçar em um restaurante, você paga no mínimo R$45, não é verdade? Um refrigerante lá, R$20, e você tem direito à palestra, tá bom? Participe, apoie o trabalho da nossa associação, primeiro congresso capacitar na Igreja Batista em César de Souza. Tiffany, vem aqui falar um pouquinho do Chega Mais, estamos agora chegando ao mês de abril, ele será no próximo dia 19, hein? Por favor. Bom dia, irmãos. Tá chegando já quase o dia, né? Não chega mais. E, como eu disse, eu gostaria da presença de cada um de vocês. Não esqueça de confirmar os nomes com os adolescentes. Eu, Estela, o John e a Ellen. E o valor é R$20. E cada irmão leva meio quilo de carne. E um refri por família. Criança até 7 anos não paga. E tá quase chegando, vamos confirmar o nome, já tem bastante gente, espero que tenha muito mais gente, chamos amigos, família, para todo mundo estar reunido e ser melhor do que já foi. E que Deus possa estar conosco com a presença dele. Nesse dia, lá no dia do Chega Mais, será na chácara Marologia, na estrada Marologia, na chácara do Cimei. Nós vamos ter um brainstorm. O que é isso? Uma tempestade de ideias. Onde nós vamos colocar cada área da igreja, onde você vai poder escrever o que você está gostando, o que você acha que deve melhorar, o que você acha que deve mudar. Então, tudo isso nós vamos recolher depois e nós vamos sentar com toda a liderança e planejar, elaborar nosso planejamento com base naquilo que ouvimos de vocês, ok?
Então participe, 19 de abril. Dia 4 de maio, Cristiano e a irmã Miriam estão pegando os nomes para o intercâmbio. Nós vamos realizar o intercâmbio com a primeira igreja batista em Vila Progresso, saindo daqui às 17 horas, é isso, irmão? 17 horas, no nosso ônibus, no ônibus da Natal, né? Da Vila Natal. Vamos estar com toda a igreja lá. É, já falei com a Samantha, ela já está fazendo um documento para mandar para os pais, autorizando os filhos também a participar desse intercâmbio, onde vamos ter participação das crianças, participação dos adolescentes, dos jovens, do coral da nossa igreja, e a área de louvor, o Ministério de Música, toda a igreja participando, ok? 4 de março, se você não deu o nome ainda, dê o seu nome, temos vagas no ônibus, 50 vagas, mas já está sendo preenchida, então corre atrás. Enquanto nós cantamos o hino 410, nós temos a oportunidade de entregar nossos dízimos e ofertas ao Senhor. Irmãos, que pudermos colocar em pé, vamos louvar ao Senhor. No serviço do meu rei, eu sou feliz.
Eu também estou gripado. Os irmãos que estão passando por dificuldades, alguns algo mais grave, ore pelos enfermos. Eu gostaria que orasse também pelo meu sobrinho, João Pedro, que está internado com pneumonia lá em Atibaia. 8 anos ele tem. Ore também, irmã Catarina, pelo ministério que a gente tem trabalhado toda semana lá em Jundiapeba com os policiais militares. Que Deus possa falar no coração deles através da palavra e haja conversões. E também pelos ministérios que irão abrir aqui, classe de inglês e escola de música, agora em abril, próximo mês. Vamos orar por todos esses assuntos. Irmãos, eu quero convidar a igreja a abrir a palavra de Deus no livro de Mateus, capítulo 5, versículo 45. Mateus, capítulo 5, versículo 45. Tirando o som da mente, né? Tirando o som da mente agora, né? Senão ainda parece que não está assim. Meus irmãos, acompanhar a leitura desde o início, nós temos aqui no capítulo 5. Sermão do Monte, conhecido como Sermão das Bem-aventuranças. E Jesus trabalha diversos assuntos e chega a esse final de capítulo aqui, falando do amor ao próximo. Ele diz que nós não apenas devemos amar ao próximo, mas ele diz mais, ele diz que nós devemos amar os nossos inimigos e orar pelos que vos perseguem. A grande pergunta é: estamos fazendo isso? Estamos orando pelas pessoas que nos perseguem? Qual é a primeira reação que temos quando sabemos que alguém está nos perseguindo? Alegria? Contentamento? Ai, que bom que fulano está me perseguindo. Não. A nossa reação é uma reação contrária. Nós imediatamente mudamos o semblante e, ao descobrir que alguém está nos perseguindo, nossa reação é: ah, é? Então vou dar o troco também. Não é assim que agimos? A nossa reação é uma reação carnal e começamos a perseguir o perseguidor. Meus irmãos, que coisa maluca! Perseguir o perseguidor. Sabendo que a pessoa está perseguindo você, você começa a contra-atacar. Mas Jesus diz: não, não faça isso.
orai pelos que vos perseguem. Você sabe que a pessoa te odeia. Você sabe que a pessoa não quer falar contigo. A pessoa não gosta de você. Qual é a sua reação? Também odiar. Também se afastar. Mas Jesus fala, não é assim. Amai vossos inimigos. Amar os amigos é muito tranquilo, é muito fácil, é gostoso. A gente vai na casa do amigo, come com ele, ele vai na sua casa, come com você, é muito bom. Agora imagine você jantar com o inimigo. Você almoçar com o inimigo. Não desce, a comida não desce legal. Jesus fala, não, você não vai apenas almoçar, jantar, tomar um café, você vai amar esse inimigo. Amar não é um sentimento, amar é um mandamento. Eu tenho que amar. Quem mandou foi Jesus. Jesus, ele manda. É uma ordem, um imperativo. Amai os vossos inimigos. E amar significa defender, ajudar, fazer o bem para o seu inimigo. Ah, mas ele não gosta de mim, mas você tem que gostar. Ele não quer falar comigo, mas o que depender de você, fale com ele. Amai o seu inimigo. Dentro desse contexto, nós chegamos aqui no verso 45, que Jesus diz assim, para que vos torneis filhos do vosso Pai Celeste. Então nós chegamos à seguinte conclusão: se eu não amo o meu inimigo e não oro pelos que me perseguem, ainda não sou filho de Deus. Para que vos torneis filhos do vosso Pai Celeste. Porque essa é uma característica dos filhos de Deus. Filhos de Deus amam o inimigo e oram pelos que perseguem. Se você não tem ninguém te perseguindo, você está vegetando, meu querido. Você não está deixando marcas aqui na terra. Porque toda pessoa que quer deixar marcas na terra, deixar um legado, vai ter perseguição. Se você não tem ninguém te perseguindo, é porque você está acomodado, braços cruzados, não saiu da sua zona de conforto e não está fazendo nada. Comece a fazer alguma coisa para você ver. Você vai ser perseguido. Você vai ter pessoas criticando aquilo que você está fazendo. Você vai ter pessoas falando mal de você. Isso é muito bom. Porque eu tenho, agora, sabendo de pessoas que falam mal de mim, que me perseguem, eu tenho mais motivo para orar. Porque Jesus pede para orar pelas pessoas que me perseguem. Mas se você está bem, ninguém me persegue. Opa, você está acomodado, meu irmão. Faça alguma coisa que alguém vai começar a te perseguir. Alguém vai começar a ser oposição a você. Faça alguma coisa. Se você não tem ninguém te perseguindo, é porque você está parado. Comece a se envolver no reino de Deus. Comece a fazer mais. Comece a usar a criatividade. Comece a fazer alguma coisa diferente. Você será perseguido. Você será... Você vai entrar na roda das pessoas que vão falar de você. Isso é muito bom, porque aí você ora pelas pessoas. Orai pelos que vos perseguem. Eu falei esses dias com alguém, eu não lembro agora quem, mas foi alguém aqui da igreja. Eu não sei se foi na pessoa do grupo, agora não me recordo, mas eu falei que a crítica, ela é bem-vinda, muito bem-vindo, quando se trata de uma crítica construtiva. E o que é crítica construtiva? Crítica construtiva é quando a pessoa chega e fala, você está errado, pastor. Não é nesse caminho que você deve seguir, não. É esse aqui. Esse outro lado é muito melhor do que esse aqui que você está querendo ir. Ele me dá uma alternativa. Ele me dá uma opção. É uma crítica bem-vinda. Vale a pena ouvir esse tipo de crítica. É uma crítica que você vai falar, puxa vida, é verdade. Ela enxergou algo que eu não tinha enxergado. Ela enxergou algo que eu não tinha visto. Eu vou fazer o que ele está falando.
Agora, quando a pessoa vem e critica você e não dá alternativa, não fala mais nada, só critica e não diz o que fazer, ignore isso. Falei isso para alguém da igreja, não lembro quem. Ah, já lembrei. Meus irmãos, é ignorar quando a crítica vem sem alternativa. É uma crítica destrutiva. Ignore e ore pela pessoa. Jesus disse que eu serei filho de Deus. E eu demonstro ser filho de Deus. Eu tenho característica que mostra que eu e você somos filhos de Deus quando nós amamos os nossos inimigos e quando nós oramos pelas pessoas que nos perseguem. Porque aos antigos foi dito o quê? Amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Isso é o que foi dito lá atrás. Versículo 43. Amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Jesus diz, agora não, agora é diferente. Eu, porém, vos digo, aqui é a palavra de Jesus. Amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem. Só assim vocês serão considerados filhos de Deus, para que vos torneis filhos do vosso Pai Celeste. E aí ele dá um exemplo prático do que Deus faz. Ele dá um exemplo prático do que Deus faz aqui no versículo 45. No cumprimento ele diz assim: porque Deus, Ele faz nascer o seu sol sobre maus e bons, e vir chuvas sobre justos e injustos. E não é verdade isso? Deus não escolhe para quem Ele vai mandar a chuva. Ele sabe que tem um bando de gente que nem crê que ele existe, mas mesmo assim ele manda chuva para beneficiar esse tipo de gente. Ele sabe que há pessoas que não creem nele, que não creem no seu filho, mas ele manda o sol para aquecer. Ele não faz acepção de ninguém. Aqui está um exemplo prático da ação da bondade de Deus que nós devemos também imitar. Deus faz nascer o seu sol sobre maus e bons e vir chuvas sobre justos e injustos. Se Deus não faz acepção de pessoas, Ele também deseja que seus filhos não façam. Meus irmãos, que privilégio nós temos de ser filhos de Deus! E que responsabilidade que nós temos aqui na terra. O apóstolo Paulo chega a dizer lá em 1 Coríntios 5, 20, que nós somos embaixadores de Cristo aqui na terra. Você já parou para pensar no seu papel como embaixador? Que título pomposo, né? Eu sou embaixador. As mulheres, embaixatriz, né? O que é que o embaixador faz? O embaixador representa o seu reino, o seu país, em outro país. Nós temos no Brasil várias embaixadas de diversas nações, e em outras nações temos a embaixada do Brasil também. Lá, os embaixadores representam o governo Bolsonaro nas outras nações. Tudo que o embaixador falar lá significa que ele está falando como porta-voz da presidência da república, ele está falando em nome da nação. Que privilégio nós temos, aqui nós falamos em nome do reino dos céus. Somos porta-voz de Deus a um povo rebelde, a um povo ímpio, a um povo sem Deus. Somos representantes de Cristo aqui na terra, porque o nosso reino não é desse mundo. A nossa pátria está no céu, onde Cristo está assentado. Por isso que Paulo diz: olhai para o alto. Nós devemos olhar para cima e não ficar preso aos valores terrenos, mas olhar para cima, onde Cristo está assentado, porque a nossa pátria está nos céus. Quando nós sabemos da nossa responsabilidade, nós somos embaixadores, representantes de Cristo aqui na terra, isso nos dá um senso de responsabilidade. Meus irmãos, quando olhamos uma multidão sem Deus, uma multidão que está caminhando para o inferno, aliás, o inferno existe, algumas igrejas já não falam mais isso, mas o inferno existe. Inferno é lugar de punição dos ímpios,
punição daqueles que não creem em Jesus, todos que rejeitaram a Cristo irão para o inferno. E quando nós sabemos isso como representantes de Cristo aqui na terra, a nossa missão precisa, o nosso senso de missão precisa ser aguçado. Precisamos urgentemente representar e representar bem o reino de Deus para essa multidão que sai para o inferno, para anunciar o Evangelho, o poder de Deus, para salvar a todo aquele que nele crê. Agora imagine um representante do rei Jesus, o embaixador, o filho de Deus, aqui na terra, não falando com alguém. Que vergonha! Que atitude errada é essa? Você é filho de Deus. Ele é filho do diabo, não tem Deus, é filho do diabo. A Bíblia não tem outra alternativa. Ou é filho de Deus, ou é filho do diabo. Jesus, na cara dos escribas e fariseus, ele falou abertamente: vós tendes por pai o diabo, porque ele é mentiroso e mente desde o princípio, e vocês seguem o exemplo do pai de vocês. Sabendo que a multidão sem Deus é filho do diabo, nós, como filhos de Deus, devemos se comportar diferente e não ter a mesma atitude dos filhos do diabo. Filhos do diabo faz coisa errada, filhos do diabo não conversam com outras pessoas, rompem relacionamento, mas filho de Deus jamais deve romper relacionamento, amém? Jamais. Nós somos diferentes. Filhos de Deus não rompem relacionamento com ninguém, porque senão não é filho de Deus. Aqui está claro. Nós precisamos amar nossos inimigos, orar pelos que nos perseguem, para que vos torneis filhos de Deus. E dar o exemplo do próprio Deus, o que Deus fez. E o que Deus faz? Ele faz nascer o seu sol sobre maus e bons, e envia chuvas sobre justos e injustos. Filho de Deus toma as mesmas atitudes do Pai. Se o Pai é bom para com todos, o Filho de Deus também é bom para com todos. Eu não posso ter atitude de ímpios, eu não posso ter atitude de filhos do diabo. Eu preciso ter atitude de filho de Deus. Aí ele não quer falar comigo? Não tem problema, eu vou orar por ele. E uma brechinha que ele me deu, eu vou conversar com ele. Aí eu não posso ficar zangado. Tem a expressão, quando eu era criança, quando eu brigava com as criancinhas, eu fazia assim com o dedão, punha, estou de mal de você. Lembra disso? Lembra disso? Estou de mal de você. Depois, vamos fazer as pazes? É esse dedinho, né? Estou de bem. Meus irmãos, nós não podemos ter essa atitude como filho de Deus. Nós jamais devemos falar: estou de mal de você. Você é precioso para Deus. E porque você é precioso para Deus, eu te amo. Eu quero ter um relacionamento de amizade, de amor cristão contigo sempre. Eu sou filho de Deus. E eu quero te amar, porque Deus pediu para eu amar você do jeito que você é, da forma como você age. Mesmo que você me dê uma pedrada, eu vou te amar. Mesmo que você xingue, eu vou te amar. Porque esse é o meu papel como filho de Deus, esse é o nosso papel como filho de Deus. Aí ele explica no verso 46, porque se amardes os que vos amam, que recompensa tens? Não faz os publicanos também o mesmo? E na casa de alguém que gosta de você é muito fácil. Experimente ir na casa de alguém que não gosta de você. E se saudardes somente os vossos irmãos, que fazeis demais? Não faz os gentios também o mesmo? Portanto, sede vós perfeitos, como perfeito é o vosso Pai Celeste. Meus irmãos, a vida cristã é muito séria. A nossa medida somos medidos com o padrão, o próprio Deus. A nossa medida é o próprio Deus. Sede perfeitos, como perfeito é o vosso Pai Celeste.
que está nos céus. O nosso Deus é perfeito ou há alguma imperfeição nele? Deus é perfeito. Aliás, o homem, ele passou a destruir tudo que Deus fez de bom. Tudo isso que nós estamos enfrentando na natureza são consequências do próprio erro do homem. O homem foi destruindo aquilo que Deus fez perfeito, aquilo que Deus lá no Gênesis 1, 2, ele disse que era bom. O homem foi destruindo, o homem destruiu, o pecado entrou no mundo e destruiu. O pecado entrou no mundo e destruiu o relacionamento do homem com Deus, destruiu o relacionamento do homem com o próprio homem, destruiu o relacionamento do homem com seus semelhantes, destruiu o relacionamento do homem com a natureza. O homem passou a ser inimigo de Deus, o homem passou a não aceitar a si mesmo. Quanta gente olha no espelho e diz: olha, eu não me aceito, eu não quero mais ser desse jeito. E se ele tem um pouco de recurso, ele vai fazer o quê? Plástica. Não é verdade? Ele vai mudar. Quem tem um narigão, quer tirar o nariz, diminuir o nariz. Quem tem um orelhão igual a minha, vai cortar. Tentar diminuir, nem sei se dá, acho que dá. Plástica faz tudo. E aí vai querendo, porque a pessoa não se aceita. Ele não quer, ele não agradece a Deus pelo que Deus fez, ele está insatisfeito consigo mesmo, e sempre tentando melhorar, sempre tentando dar um jeitinho. Quem não tem recurso, coitado, tem que conviver com a feiura, né? Mas não é feio não, gente. A Bíblia diz que a gente foi criado em imagem e semelhança de Deus, somos lindos, amém? Aceite do jeito que você nasceu, do jeito que você é. Esses dias eu estava ouvindo uma palestra de um jovem australiano, meus irmãos, ele nasceu sem as duas pernas, sem os dois braços. Só alguém já viu ele? Ele faz de tudo. Ele canta, ele surfa, ele dá palestras no mundo inteiro. Ele é feliz, ele casou e tem filhos. Do jeito que ele era. Ele se aceita. E às vezes você é perfeitinho aí. Não é tão feio, e ainda fica reclamando. Isso é consequência do pecado. O pecado, ele destruiu o relacionamento do homem consigo mesmo. O pecado fez mais, ele destruiu o relacionamento do homem com o próximo. Por isso que não há entendimento, por isso que não há harmonia, por isso que há desavenças, por isso que há guerras, por isso que há ausência de paz. O pecado destruiu o relacionamento do homem com o homem. E o pecado destruiu o relacionamento do homem com a natureza. Sabe o que Jesus fez? Jesus veio e restaurou o homem. Jesus reconciliou o homem com Deus. E agora a Bíblia diz que nós temos paz com Deus. Jesus reconciliou o homem consigo mesmo. O homem passa a aceitar do jeito que Deus lhe fez. Ele olha no espelho e não fala mais que ele está feio. Ele olha no espelho e fala: como eu sou bonito! Como eu sou belo, eu sou imagem e semelhança de Deus. Todo dia eu olho no espelho. Eu acho que eu devia ter nascido mulher, porque eu gosto de espelho. Eu gosto de espelho. E eu gosto de olhar e falar: mas que homem bonito que eu sou. A Ivania acertou na mosca. Meus irmãos, a gente tem que se valorizar, porque Deus reconciliou o homem consigo mesmo. O homem tem que se aceitar. Senão a gente fica doente. Senão a gente entra em depressão. Senão a gente caminha para a morte. Nós precisamos ter uma autoestima, gostar da gente mesmo, amém? Tem que gostar da gente. E gostando da gente, a gente vai gostar dos outros, não é verdade? Agora, a maioria das pessoas que não gostam dos outros não se amam. Precisamos olhar no espelho e falar: espelho, espelho meu, existe alguém mais bonito do que eu? Cuidado para quem não quer, tá? Mas ele não vai quebrar. Você é bonito, você é bonito. Meus irmãos, o Cristo veio e restaurou o relacionamento do homem com o próximo. E agora nós podemos caminhar juntos, nós podemos amar os nossos inimigos, porque Deus nos dá essa capacidade. E Deus, em um dia nós vamos estar no milênio, conviver com animais, conviver com o campo, onde haverá a restauração do homem com a natureza. Isso será no milênio.
durante um período de 1000 anos. Meus irmãos, então, a lição que fica nessa manhã é essa. Eu tenho um dever, eu tenho um compromisso de amar o meu inimigo e de orar pelos que me perseguem. Qual é a minha referência? O próprio Deus. Deus faz isso. Deus fez e faz, continuará fazendo isso. Ele não faz exceção de pessoas. E por isso, se eu quero ser filho de Deus, se eu digo que eu sou filho de Deus, eu tenho que mostrar na prática que eu sou filho de Deus. Uma coisa é ser falar, você dizer que é filho de Deus. Outra coisa é você viver como filho de Deus. As pessoas lá fora estão procurando pessoas que vivem como filhos de Deus e não pessoas que falam que são filhos de Deus. A prática é que conta. Que nós possamos viver neste mundo, nesse mundo tão difícil, nesse mundo tão cruel, nesse mundo de tanta maldade, nesse mundo que jaz no maligno, que nós possamos viver como filhos de Deus. Que nós possamos viver aqui nesse bairro como filhos de Deus. Que as pessoas ficam perplexas e admiradas. Falam, puxa vida, vocês são diferentes. Sim, somos filhos de Deus. E aqui representamos o nosso Pai aqui na Terra. Por isso que eu te amo. Você é importante para mim. Por isso que eu te amo. Que o nosso amor não possa ser um amor, meus irmãos, de barganha. O que é amor de barganha? Ah, eu vou me aproximar dele para ver se ele vem para a minha igreja. Não, esse não é o caminho. A Bíblia diz que eu tenho que amar as pessoas. Tenho que ajudá-las, eu tenho que fazer o meu melhor por elas. E aí, ao olhar a atitude sua, as pessoas vão crer em Deus. E aí, fica muito mais fácil elas chegarem a Cristo e vir para a igreja também. Que Deus nos ajude a isso. Eu não estou falando que é fácil. Eu sei que é complicado. Eu sei que é difícil. Mas que nós não possamos ter as mesmas atitudes dos publicanos. Que nós não possamos ter as mesmas atitudes dos gentios. Mas que as nossas atitudes possam ser diferentes. A conclusão de tudo está no versículo 48. Portanto, sede vós perfeitos. Que palavra forte. Perfeito. Ser perfeito, meus irmãos, não significa que nós não erramos. Mas quando erramos, nós pedimos perdão a Deus. Falamos, eu não quero mais cometer esse erro. Eu quero agir diferente. Sede vós perfeitos, como perfeito é o vosso Pai Celeste. Que Deus nos ajude a isso. Amém? Vamos ficar em pé. Nós vamos orar neste momento. Nós vamos orar neste momento. Uma oração silenciosa. Pé mesmo. Essa oração silenciosa, você vai falar com Deus, você e Deus, dizendo, Senhor, me sondas e me conheces. Vê se há em mim algum caminho mau e guia-me pelo caminho correto. Vai fazer essa oração de Davi. Você vai orar e vai orar silenciosamente. Você e Deus, você e Deus. Vai falar com Deus neste momento, pedindo para que Deus possa olhar para você e você descobrir como está a sua vida e melhorar. Melhorar. Vamos orar? Feche seus olhos, olha a Deus.
Agora você vai orar neste momento. Você orou por você, agora você vai orar pelos seus inimigos. Orar pelas pessoas que estão te perseguindo. Pedindo a Deus que te dê força para amá-las. Pai querido, Deus eterno, eu quero agradecer pela tua palavra que nos desafia a viver como o Senhor vive. Somos filhos de Deus, o nosso padrão é o Senhor, que nós possamos ser perfeitos no nosso caminho, na nossa caminhada. Nos ajude a amar os nossos inimigos, a orar pelos que nos perseguem, que a nossa atitude possa mudar cada dia mais. Que as pessoas que não têm ao Senhor possam ver em nós um diferencial. E que ao ver em nós esse diferencial, elas possam crer em Jesus Cristo. Ó Pai, tira de nós todo o egoísmo, tudo aquilo que não te agrada, e que possamos andar como filhos de Deus aqui na terra. Em teu nome que eu oro, em nome de Jesus. Amém. Meu Deus. Quero passar a palavra para o Daniel, dá 5 minutos aí para o irmão, a mais. O irmão vai falar, dá uma abertura na EBD e depois estamos morrendo de fome. Eu pedi para todo mundo vir em jejum. Eu quebrei o jejum, viu, meus irmãos? Me perdoe. Por causa da diabetes, eu comi 2 bolachinhas, mas só 2. Aquelas redondinhas, sabe? Gostosas, de água e sal. Comi. Mas eu estou pronto para comer muito mais agora, assim que o irmão Daniel me liberar. Bom dia, irmãos. Bom dia. Até eu estranhei aqui no meu coração. Eu me assustei. Um pouco alto. Verdade. Hoje vai ser um dia um pouco específico, né? Porque nós dissemos que nós vamos ter 2 cafés no decorrer do ano. Então esse vai ser o primeiro da Escola Bíblica Dominical, né? E esse café é para nós confraternizarmos, para nós conversarmos. E os irmãos fazer uma avaliação da Escola Bíblica até aqui, até nesse momento. Dei essa folguinha para os irmãos aí, mas no próximo domingo já vamos retornar novamente com a nossa gincana. Vamos voltar com as perguntas. Então os irmãos já refrescaram aí a cabeça, já está melhor, né? Após já, o Gerson até, o Gerson não estava mais fazendo aquela fumaceira na cabeça mais, que eles faziam, não faz mais, né? Ficava quebrando a cabeça. Vamos ficar tranquilo, agora vai começar tudo de novo. Aí sábado que vem vai começar mais ainda, porque sábado que vem nós vamos começar o nosso curso. Então eu quero agradecer aos irmãos que participaram durante esses meses aí da gincana. E vamos retornar novamente aí, para nós começarmos a fazer as nossas perguntas e aquele conhecimento bíblico, para que possamos, através dessas perguntas, nós vamos adquirindo conhecimento da Bíblia, né? Às vezes nós não sabemos, muita coisa eu estou aprendendo também com os irmãos, porque eu fico pesquisando lá na internet, dá para fazer as perguntas, e fazendo avaliação aqui com a Bíblia, comparando com a Bíblia, né? E eu estou aprendendo muita coisa. Eu não sabia que um verbo ficou flutuando na água. Vocês não vão saber disso aí. Quem sabia disso? Poucos, né? Não sabia que ficava flutuando na água, nunca vi. Agora estou vendo que flutuou na água, é uma chave, né? Eu sou de fogo. Um achado de ferro tudo lá, nada. É uma coisa, né? Eu fiquei olhando essas coisas, nossa, é muita coisa, estou aprendendo essas coisas aí, né? Está aprendendo, né? Onde tem a palavra martelo? Tem a palavra martelo também.
depois é bom que aprendendo, você vai aprendendo. Então, isso tem edificado a gente, tem ajudado a gente muito. Oi? Coxão era curto? Porque a pessoa era gigante, então era grande, né? Ela era grande lá. Mas é interessante isso, irmãos, é um aprendizado. Para nós é um aprendizado. E está ajudando bastante isso aí, gente. Muita coisa nós estamos aprendendo. Então isso tem edificado as nossas vidas e também a minha vida, e tem edificado também a minha vida dos irmãos também. Tá? E nós temos o nosso hino, que é o hino de praxe, que é o 469 durante esses meses, esse primeiro trimestre aí que nós estamos cantando, que é o 469. No ano do domingo que vem já será um outro hino, já não será esse que já apresentamos já em abril. Então nós vamos cantar esse hino aí. Vou pedir que a irmã Madeira está aqui, pode ajudar a gente aí. Assim não precisa estar subindo e descendo, né? A irmã já corre, já faz exercício bastante lá, e eu já estou lá esperando, já esperando fazer os exercícios, mas não assim. Faço, mas não assim, no meio mês. Te agradecer por ter recebido de nós. Te agradecer por ter falado com eles.
graça a Deus.